Vou chamar o primeiro. Ele é o Mano Underground. Os dreads de fogo com as rimas mais quentes. Manda punchline venenosa com autotune. Um dos representantes no estadual. A fera, a besta enjaulada. Cola pra cá, JP. Peraí, rapaziada, agora eu vou chamar ele, o astro da BD há 7 anos. Mais conhecido por ser o girassol. Está classificado pelo estadual em Guarulhos. Ele mesmo, o cara do Kiripô Kiripô. Com 1,5 metro de altura, pode chegar pra frente o Barreto! Vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda. Encosta geral aí, Caldeirão, numa humildade. Ah, é final. Cola geral pra cá, por favor. Todo mundo que vem aqui no intuito de ver a batalha de estudantes, ver a batalha de MCs, cola pra cá. Chega mais perto. Eu só vou dar aquele papo. Se você colou hoje na estudantes a primeira vez, acostuma. O peixe sempre fala pra caralho antes da final. Mas hoje é importante. De verdade. Mano, primeira fita que eu quero falar. Hoje não tem um parceiro aqui apresentando a final comigo, certo? Mas eu tenho que ser justo, independente de qualquer fita. JN é o criador desse formato, Batalha de Autotune, foi o cara que criou. E eu não quero entrar em detalhe, foda-se. Mas barulho pro JN aí, Caldeirão, numa humildade. É isso. Outro detalhe importante. Quando nós começamos essa porra, lá em 2018, em fevereiro. E hoje eu vou anunciar, Mota. Você falou que não podia, mas eu vou anunciar. A gente parou o bagulho antes de todas as batalhas do Brasil, porque a gente está organizando o nosso aniversário de 6 anos. Esse bagulho é muito importante, porque a estudante nunca teve a oportunidade de fazer isso, mano. Porque a gente sempre foi o corre, mano. A gente sempre fez o bagulho na rua, mas nós se reestruturou. Nós fez o bagulho chave. E nós vamos conseguir. Nós se preparou financeiramente, certo? Hoje chegou um papo pra mim logo cedo e falou assim: ô, mano, na boa, melhor não fazer live. Eu falei, faz live nessa porra. Não, melhor não fazer live, mano. O tanque tá fazendo live, esse pai, melhor não fazer live. Eu falei, então não faz live nessa porra, porque quando nós começou, nós fazia live, caralho. É isso, barulho pra nós aí, Caldeirão. Nós vai botar pra fuder. Eu, Peixe, Gustavo Negrão, não preciso falar nada desses caras, eu amo os dois, mano. E eu quero muito que a final estadual seja os dois. E se qualquer um dos dois sonhar, eu vou estar lá nessa porra e nós vamos fazer caravana. É a caravana do Caldeirão, caralho! E mano, quem barulho tá feliz nessa porra aqui? Me cortou. Sério? Porque eu tô louco. Quer falar mais? Não, pode falar já. Quem tá feliz nessa porra faz muito barulho! E é isso. Quem quer batalha boa, grita o quê? Sangue! Quem quer batalha boa, grita o quê? Sangue! Então levanta as duas mãos pro alto, afinal vai acontecer. Cadê o flash? Geral que tem celular, marca nós agora, certo? Marca nós a grande final. Cadê o celular? Todo mundo tem. Quem não tem? Eu tenho. Tem um isqueiro. Ei, bagulho louco agora, certo? Solta o beat, Wally. Aê, geral vem com nós, certo? É isso, meu, sozinho no mês. Por isso que vai ter a primeira edição do ano. Aniversário, 10 mil sozinho, Rafa Moreira, caralho. Ah, tá cantando! Calma que tem grito.
esquece as noites que eu nunca dormi. E as manhãs que acordei, e chorando eu sorri. Teve noites que dormi, querendo não acordar. E manhã que acordei, querendo o mundo conquistar. Eu tava sozinho sim, eu tava sem nenhum irmão. Mas aí eu entendi que tinha batalha em GR, conheci o Caldeirão. A primeira vez que eu rimei com Brenos. Eu via referências demais e autoestima de menos. Mas hoje eu vejo tudo que fizemos. Eu sou exemplo, você foi o gol de fora de Guarulhos. Esse ano eu fui dentro. É, cê foi dentro, porque alguém tinha que fazer o trabalho. Cê tá ligado, mano, que a gente sabe que é caminha dar doa pra caralho. Eu não posso fazer, não posso perder, eu não quero somente o salário. Eu fiz isso justamente pra que o meu compromisso tivesse um entregado. Ô Barreto, você tá ligado, não importa qual que é o assunto. 10 mil sozinho em um mês, não, 20 mil sozinho em conjunto. Cê tá ligado que não importa o discurso. É como se eu fosse o Bolt, eu vou correr, não importa o percurso. Eu alterei o cursor, eu trouxe identidade. Eu quero uma direção, caguei pra velocidade. Nego, você sabe bem que eu vou além, esse é meu trabalho. Tipo marechal, só caminho, nós não procuramos atalho. É isso, certo? Primeiro round, o bagulho foi sincero. Fora as palminhas. Barulhos pra que curte o primeiro round! E é isso. Por ordem de rimas, barulhos pra que curte as rimas de Barreto! Diferentemente, Caldeirão, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do JP! Por vocês, deu João. Jurados, 3, 2, 1, não. JP, 1 a 0. E tudo que vai... Tudo que vai... Então levanta as duas mãos. Na única batalha que o JP rimou na Estudantes, o Vitinho Fortunato puxou esse grito. E esse grito se eternizou com nós, mano. Vitinho é miliano com nós. Você tá maluco, Biel? Vem. Você é louco? Tô doidão. Cê tá maluco? Cê é louco? Guarulhos é o Caldeirão. Aquele que vence é como um suspense. Essa narratória, a narrativa que eu trouxe ativa, eu precisei levar Guarulhos para fora. Quem faria se não fosse eu e os meus cria? Quem faria? Cê faria? Isso é ritmo e é poesia. Isso aquece minha mente e gela meu sangue, é uma pneumonia. Isso aquece minha mente, gela sua gangue, cê vai morrer de hipotermia. Numa terra de ódio e de pódio, eu trouxe sentimento. É, quando eu comecei a rimar, nego, eu trouxe pimentas pro centro. E toda vez que eu fiz minha rima, nego, eu deixei 100%. Pois o JP levou Guarulhos pra fora, o Barreto levou ele pra dentro. Tá me entendendo? Nego, eu respiro tudo que eu faço aqui, e é por isso que eu respeito. Nego, eu tô vendo na frente um MC. Você falou que deixou um legado, o seu legado é verdade. Sabe, o seu legado, ele tem nome e espalhou girassóis por toda essa cidade. O seu legado, eu já é maior de idade e hoje trouxe a sua dor. É, mas eu sou um cara meio profano, criatura matando o criador. Fala com nós, caralho. Fala com nós, porra. Com vocês, terceiro round. Jurados, 3, 2, 1. Terceiro round! E aí, Caldeirão? Um dia um MC foda pra caralho que eu admiro, o Magrão, perguntou: aquela porra é Zona Leste ou é Zona Norte? Esse cara representou Guarulhos quando nós só representava a Zona Norte. Esse cara representou Guarulhos quando a Zona Leste, mano, precisava de voz. Guarulhos é a Zona Leste e a Zona Norte, porque nós é a oitava cidade maior do Brasil, caralho. Respeita nós, porra! Mas é o Caldeirão, caralho! E vem de bicho, Ali, que eu tô falando demais, tô emocionado. E é isso, quem sabe puta que o pariu, agora vai cantar com o fundo da alma, certo? É um acordo com todo mundo, certo? Levanta as duas mãos, levanta, levanta, é o último round.
conheço, no mesmo endereço, no mesmo sorriso. Você disse que trouxe o Pimentas pro centro. Eu fiz diferente, o centro pro paraíso. Eu fiz ao contrário, é desnecessário. Mas cê sabe que agora eu passo o carro. Fiz história fora, você fez história dentro. Eu sou o melhor do Brasil, mas sou o pior do meu bairro. Pior do seu bairro, essa linha cê já comprou seu terceiro carro. Eu não sei, mas eu escutei o verso. Eu sou do Pimentas, minha vitória demora igual o trevo do Bom Sucesso. Cê tá me entendendo, é teu regresso. E é por isso, nego, que rimas eu trouxe excesso. Cê tá ligado, eu trouxe a levada. Pode rimar mais fora, porque sua casa tá bem arrumada. Você disse que a casa tá bem arrumada. Ela tá bem organizada, mas não vejo dores. Você realmente tá travado igual trevo de Bom Sucesso. Mas cabra é de mim, é melhor um trevo de quatro flores, caralho. Cê sabe que eu vim tombar. Guarulhos ele disse que representar. Acho que não, pode pá. Porque no Rio de Janeiro ele sempre fala que é de Itaquá. Sempre, nego, vou gritar por Itaquá. E é por isso, mano, que eu vou causar o seu fim. Nego, eu grito que eu sou de Itaquá. E Guarulhos grita hoje que pertence a mim. Você tá me entendendo? É desse jeito. E é por isso, nego, que eu tô no microfone. Cê saiu para rimar, outro lado era um menino. Agora que você voltou, eu sou sujeito homem. Cê é sujeito homem, e esse sujeito some. Por isso eu paro e penso, meu mano, eu sou extenso. Você fez Guarulhos gritar quando não tinha caixa. Onde cê tava rimando em silêncio, não tava. Por isso nós já grava. Sabe bem que agora eu vim lembrar. Vim comemorar e também vim destacar. E aqui eu vou te matar. Você falou várias paradas mesmo. É do paraíso, mas cê tá afoito. Rimo pra desgraça, essa ponte é graça. O campo do Jota, eu vou enterrar na praça, oi. Ele vai me enterrar na praça 8. E a praça 8 é perto da minha goma. Porque eu sou a resistência viva. Uma lenda viva ao lado dos Mamonas, porra! É por isso que agora eu levo a sério. Quando eu morrer, eu vou ter critério. Vai dar os Mamonas, vai ter o JP e o Rafa Moreira, você em outro cemitério. Eu sei que você é um dos melhores do Brasil. Que você arranca rima falando que sente. Mas você arrancou grito falando de elogio. Irmão, eu tô fazendo história nessa praça. E é por isso, nego, que minha rima é verdadeira. O Jota morto com uma mão nas assinas. E o Barreto vivo junto com o Rafa Moreira. Com o Rafa Moreira. Com o Rafa Moreira, tá de brincadeira. É por isso que agora, mano, eu mando bem. Eu fiz história na porra dessa roda. Então roda, roda e vira. Solta a roda e vem, porra. Isso é rima. O beat acabou, pode... Segura o beat. Ele acabou, a gente fez história sim, não pagar ingresso. Eu me atrevo sim a falar do trevo. Em 2023 presenciei meu bom sucesso. Presenciou seu bom sucesso, mas eu vi o meu regresso. O dia que eu rimei e travei no meu último verso. Mas hoje não é esse dia, e é por isso, nego, que a minha alma é rica. É, eu sou a Dutra, escolhe de qual lado que você quer tomar. O Barreto encarnou aqui com bica. De verdade, vocês presenciaram a história acontecendo, mano. O bagulho foi louco, vocês sério. Vocês presenciaram, mano. Pela palminha mais forte que o bagulho foi louco. Vocês presenciaram, mano. Caralho. O que esses caras falaram aqui, mano, representa muito o Caldeirão, mano. Barulhos pro Caldeirão aí, família! E é isso. Eu sou representado. Dia 15 eu tô lá. Vamos decidir agora. Por ordem de rima, certo? Barulhos pra quem curtiu as rimas de JP! Diferentemente, Caldeirão! Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Barreto!
Eu não faço ideia, Biel. De verdade. Jurados, né? Um salve pro Escodro também. O Escodro criou esse bagulho junto com nós, né? E a Fê tá precisando pra caralho de nós nessa hora, mano. Tem uma parceira nossa aí que tá precisando de um banco de sangue. Depois vocês se informam. Chama o Escodro, chama a Fê lá. Mano, de verdade. É isso. Marchinha. Jurados. 3, 2, 1. Um pra cada. Votação, certo? O bagulho não é sobre vocês, mas é sobre nós. Eles vão decidir. Vamos entrar no consenso? Bagulho não é mais sobre eles. Todos acima, você vai votar no melhor, certo? Então, levanta a mão e faz muito barulho pra quem curtiu as rimas de JP. Diferentemente, Caldeirão. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Barreto. Eu faço questão, mano, nessa hora. Você nem coração. Mas é mão, né? Não, eu não faço, mano, eu faço questão, de verdade. Nunca vou pra minha goma, mas peso não consigo. Aê, uma mão só pra quem curtiu as rimas de JP, certo? Uma mão só que o peixe vai contar. Não, pode contar esse. É esse? É nóis. Ó, vou contar, vai abaixando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 79, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 109, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, é isso, 112 mãos para JP, certo? Barulho aí, palmeira mínimo. É isso. É isso. Agora uma mão só para curtir as rimas de Barreto, certo? Conta aí. Vamos lá, vou contar, mano, de verdade. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 9. Vocês fizeram esse bagulho acontecer. Se isso existe hoje é por causa de vocês. Barreto é o grande campeão da batalha de autotune. Aquela que não terminou, João. E é isso. Hoje fez sentido não terminar. Pera aí. Hoje fez. Só pra explicar. Caralho. Barreto é campeão da batalha dos estudantes Midnight Tuner. Aí. Só pra explicar. Freestyle do campeão, não falo mais nada, já falei demais. Não, mas só pra explicar. Deu 109, mas tinha mais várias mãos pra lá, entendeu? Só pro público que vai ver o bagulho não entender errado. Mas pro jogo foi 103, contei algumas mais, 6. É isso. Barreto é o grande campeão. Freestyle do campeão. Eu posso começar o freestyle nessa porra? Ele? Posso começar? É isso. Eu fecho então, é isso.
Segura o freestyle aí, eu vou fechar, eu vou rimar, mano. Aê, e geral que tá aqui pra batalha, vê o freestyle, mano. O bagulho é o momento mais importante pra nós. Solta o beat, Wallace. Aê, quem tá indo embora, Deus abençoe, certo? Vão com Deus. Eu acho que eu tenho que rimar num beat específico, mano. Eu acho que pra fechar esse ano de Guarulhos tem que ser nesse beat. Mais qual? Sem grito. Que Deus escolheu, me chamou ego. Cego, pensei não era isso que eu queria mesmo. Moleque que nem tem ensino médio, hoje cola em Guarulhos, ganha as batalhas de poesia. Vários mano meus subestimaram e não acreditou que um dia que nós chega. Hoje JP, Brinos e Caróis. E quem não escuta hoje escuta gritaria. Quando nós abrir a boca e faz todos os versos. É, você pensa que isso é ironia. Pro moleque que nasceu do nada, hoje tá alcançando isso aqui não é bruxaria. E é por isso, nego, que eu tô mantendo minha fé. Você tá ligado que eu continuo de pé. Vários moleque que vem do nada em cima do palco. Vocês pedem foto, é milagre, eu não sei o que é. Nada disso é caro, mas nós fez fazer valer. Fez Guarulhos ser muito maior que SP. Hoje cês escuta, hoje vão pagar pra ver, ver. Hoje é muito mais do que viciado em drops. Eu tô viciado em fazer rima, eu tô viciado em salvar vida. Foda-se a folhinha, tô cagando pro seu nacional. Quero aumentar sua autoestima. Já me senti cego, nega leste é o mar aberto. Lugar difícil de ver essas rimas, lugar difícil de ver esses mano. Mas lugar muito fácil de ir na esquina, cê vê umas minas. É, essa é a realidade que nós vivemos. Hoje eu olho pro lado, vejo o Greco, o Caróis e o Breno. Hoje eu tenho um conselho pra te dar, nego, eu não vou parar. Os mesmos caras que te levantaram são os caras que querem derrubar. É, quantas vezes nós treinava, quantas vezes na calçada, quantas vezes fizemos poesia, essas rimas perante a madrugada. Jota, muito obrigado por tudo que você fez, sou resultado do seu trabalho. Essa porra aqui não é brincadeira, nega o caminho, e aqui eu não vou pegar atalho. Hoje eles querem te aplaudir, querem te vaiar, querem pedir foto, querem escutar sem rimar. Antes você não era contado pro nacional, hoje eu escuto Jota, sua hora vai chegar. Cê tá entendendo? Essa parada nós voou, nego, nós não rima só pro flow. Esse é o nosso show, eles gritam que a sua hora vai chegar. Eu grito que sua hora já chegou. Porra, é isso que eu falo, essa porra profecia. Eu não sei se eles estão entendendo. Essa é a madrugada de Guarulhos, mas o girassol fez viradinha. Porra, nego, eu tô fazendo de verdade, mas não é bater minha cara no Spotify. Eu pensei que na batalha ia ganhar fonia, mas eu ganhei uma família, eu ganhei um pai. Porra, essa é a parada, essa porra que vai escorrer pelos meus olhos. Antes eu não rimava porra nenhuma, hoje minhas travadas têm valores, elas exploram pelos meus poros. Tá entendendo? Só eu falar de travada eu travo, porque nem o ser humano é perfeito. Hoje as polícias não vão bancar nossa batalha, então traz as balas pro meu peito. Não, hoje eu quero a folhinha na mão, João, por isso que agora quem tá osso. É, hoje corrente de brilhante, abrir de joelho pros polícia ver o pescoço. Essa é a parada, tá entendendo? Nego, às vezes eu me perco. Só que pra fazer freestyle aqui nesse caldeirão, eu tive que deixar minha alma dentro desses becos. Yeah, nada disso é caro, mas isso fez fazer valer. Espécimes raros do que as ruas sabem ser. Não é sobre só o Barreto ou JP. Quando eu falo de família, nem eu falo sobre você. Falo sobre você, tá entendendo? Todos os problemas dentro de um quarto escuro. É, eles chamam de batalha, eu chamo essa porra aqui de um culto. Essa que é a fita, tá me entendendo? Nego, nesse verso eu me componho. E se eu posso dar um conselho para você, acredite no seu sonho. Essa porra tá acontecendo, e não importa se o beat parar, hoje não importa se o busão passar. Eu tenho muita coisa pra falar, tá entendendo? É desse jeito que na rima hoje nós voa alto. E o mesmo moleque que tava lá no fundo da sala tá em cima do palco.
essa que é a parada. Você está ligado que eu já gritei de um rimo alto. JB Barreto e Breiros, o topeiro tá presente, mas a banda vermelha tá no palco. Essa que é a parada, você está ligado que rimando, mano, nós quer alcançar o topo. Sabe por que que nós quer alcançar esse topo? Tartaruga ninja, nascemos dentro do esgoto. Nada disso é caro, mas eu não quero saber. Hoje eu não tô pra comprar, também não tô pra vender. Essa é a rima que eu mando, abro os olhos pra você ver. Essa força que habita em nós também habita em você. Basta olhar pra ver e não ver pra crer. Eu tô cansado de tantas modas, quero o RAP. É por isso, mano, que eu não posso parar. Você tá ligado que eu me vejo no espelho. Você foi muita coisa foda esse ano, tipo Moisés abrindo o mar vermelho. Obrigado por todos os caminhos. Beijo, eu não posso esquecer de você. Tudo que você fez, eu espero poder retribuir. Eu quero dar muito orgulho pra você. Você tá me entendendo? É desse jeito. E é por isso que nós é a peste, nego, nós é a praga. E aí, GB, tenho que agradecer você. Essa porra aqui foi aquela vaga que cê me deu do nada, do nada. Mano, em Guarulhos, numa noite iluminada. Parece que esqueço, não, eu não esqueço. Cada passo que eu dei tá marcado na minha memória, tá lembrada. Essa aqui é a parada, nego, tá ligado que quando nós rima é artista, vale. Muito obrigado pelo seu trabalho, pro carro correr, alguém tem que pavimentar a pista. Nada disso é caro, eu vou ter que repetir. Vocês podem falar que o Barreto é MC. Não sou MC, mas tenho minha mente aberta. Eu não sou poeta, eu não sou artista. Eu sou assistente social, eu sou profeta. Tá entendendo essa parada? Você tá ligado, nego, que eu expresso a luz. Mas isso aqui não é pra me enaltecer. Se hoje eu tô aqui, esse é o poder de Jesus. Toda vez que eu faço meu freestyle é pra saudar. Por isso que rimaram, isso é um fato. Já me senti chato. Quando você sai dessa batalha, lembre que ele tá te esperando no escuro do quarto. Ei, é só abrir a boca pra falar. É desse jeito, nego, essa é minha aposta. Quando você tiver no busão voltando pra casa, abra bem seus olhos, vão aparecer respostas. Cê tá me entendendo, nego, é desse jeito. E com hip hop pagou as contas do mês. Eu sei que eu falei pra caralho, mas só pra finalizar, faz barulho pra você. Nada de ser caro, mas nós fez fazer valer. Espécimes raros do que as ruas sabem ser. Você quer pagar pra ver. Hoje a cena vai aguentar mais de 30 minutos do maior freestyle do campeão na história. Volta o beat aí, pai, que o João tem que rimar, porra. Ei. Porra. Aí. O meio que Deus escolheu encheu meu ego, mas eu decidi não seguir só o meu ego. Eu queria ser um martelo, eu queria ser um prego. Eu queria ser um barco, hoje eu navego. Eu queria ser um arco, hoje eu tenho flechas. Eu queria um cabelo, hoje eu tenho mechas. Eu queria ser feliz, hoje eu tenho queixas. Porque eu reclamo tanto. Às vezes entendo que essa porra aqui é meu sonho. Às vezes penso que essa porra é só meu trampo. Mas como assim as pessoas estão sentindo o que eu tô falando, sendo que elas nem me conhecem tanto? A gente só se conhece aqui no palco. Sinceramente, 3 anos eu conheço o barro. Sinceramente, eu pegava o 340 porque ainda não tenho um carro. Eu nem quero um carro, eu só quero tá a pé. Eu só quero minha fé e nela eu tenho pensado, caralho. Eu sou JP, já tem 4, 5 anos, 7 anos de fato. Mas eu já falei pra você, Barreto, uma coisa, mano, eu tenho que dizer. Que existe umas pessoas que nasceu pra fazer rap. Eu sinceramente penso que nasci depois de fazer. Depois de conseguir me expressar. Por causa do João que existe o JP. Ou por causa do J que existe o João. Eu trouxe uma canção e eu vou falar pra você. Eu não consigo ser igual o Barreto. Falar dos sentimentos, tipo assim aberto. Mas sinceramente, eu preciso ser esperto. Pois sei que a minha mente, ela funciona em alerta. Alerta, tem pessoas do lado que tão chorando e querendo ser muito mais do que a roda de fim. Alerta, entenda que sua mãe, ela pode estar do seu lado sorrindo. Mas e na hora de dormir, você não vê, porque não tá no quarto. Eu queria voltar lá no dia do meu quarto pra perceber que a luz que ela me deu não é nada. Porque sinceramente ela que é a luz de fato. Vocês já pensaram nisso? Ela só concebeu
aquilo mesmo que Deus já me deu. Não era com 13 anos, eu comecei a rimar. Pai, eu não era crente, sinceramente eu era um ateu. Não acreditava em Deus, acreditava que ele tava derramando sangue lá no gueto. Falava, Deus, por que você não consegue trazer alimento? Por que que minha mãe não consegue pagar os boletos? Deus, se você existe, coloca espetinho e coloca carne aqui nesse espeto. Deus, se você existe, me prova. Depois de 4 anos ele me mandou barreto. Eu percebi que era tudo, mas na verdade também percebi que não era nada. É como a minha fé foi elevada ao cubo, naquela calçada, na mesma quebrada. Batalha do estudante, eu não terminei o estudo. Nessa porra eu entreguei tudo, tipo um x-salada, eu misturei tudo. Hoje eles olham e falam, Jota é um absurdo. Não, eu não sou não, absurdo são vocês. Sinceramente, absurdo é o que o peixe fez. Porque a gente não tinha alvará, não tinha microfone. E a gente foi rimar mesmo com todas as leis, apontando que a gente não era pra andar. Hoje a gente tá em uma casa fechada. Mano, tá calor pra caralho, mas e se chovesse não ia acontecer nada? Quantas vezes a gente tava na chuva? Hoje tem um teto que nos cobre. Sinceramente você descobre que eu não faço essa porra pra ficar rico. Faço pelos pobres, faço pra que sintam e não pra que mintam. É como um quadro e seus versos eles pintam. É como um celular e os seus versos me pintam. Eu só faço pra cantar e pra que vocês sintam. Ah, eu lembro do Brenos, lembro do Dobré, do New Knife, lembro do Sinatra, eu lembro do Peixe e do Catatau, que rimava muito, muito, muito. Chave, chave 4 foi o meu primeiro grupo, mano. Eu já grupo ideias, eu trago tudo isso pra plateia. Porra, eu não sou a abelha rei, muito menos a mãe, mas me sinto na colmeia. Mas eu não tô trabalhando atrás do meu. Na verdade eu já senti o gosto do fel. E tem mais ou menos um ano e meio que eu tô conseguindo sentir um pouquinho do céu. O gosto do meu prato, o gosto um pouco chato. Sinceramente, eu visitei alguns orfanatos e algumas escolas e percebi que a felicidade, ela não cabe em um prato. Mas quantas pessoas não tem prato e nem alimento? É por isso que eu trouxe nutriente. Lil Nigga, não sei se cê me entende, mas eu não quero que cê me entenda, eu só quero que cê me sente. A gente conjuga errado, na verdade era eu quero que cê me sinta. Mas é que Deus fala assim na minha mente, JP, fale errado, mas não minta. Por isso eu não minto. De verdade, mano, freestyle assim tá quase extinto. E eu não tô falando de mim, eu falo dos moleque que eu vejo. Caralho, é tão bonito, quantas pessoas se emocionando, quantas pessoas me ovacionando. Caralho, eu nunca quis ser famoso, mas quando eu percebi eu já tava rimando. E um palco que eu nem tinha sonhado, virado de astros que eu cresci escutando. Ontem a Pineapple lá me deu um salve, quero ser no Poetas e vai ser nesse ano. Falei, não sei, sinceramente eu não sei. Eu não sei se é isso que eu quero, eu não sei. Porque o mercado da música funciona como a vara dentro de um berro. Do nada você tá lá em cima, eu tá vivo. Do lado você tá na morte ou tá morto. Sinceramente eu quero trazer incentivo, mas que o espírito habite esse corpo. Cada vez mais, através dos meus versos e os revés. Quantos jazz, ouço jazz. A minha paz, são os pães que eu boto na mesa. Da minha mãe, da minha sobrinha que mudou minha mente. É certeza que eu me senti um plebe. Depois que ela nasceu fui pra realeza. Porque ela é uma princesa e você, nego, é o rei também. Neguinho, cê é o rei também. Cê é o rei também. E branquinho, você é o rei também. E tá tudo bem, porque eu vou além. Sim, eu falo de autoestima pro meu povo. Mas o meu povo não é somente o preto, é o povo pobre que tá lá no morro. Favela da Pouso Alegre, paraíso você sabe. Porra, isso aqui não é um teste, eu ganhei um salve do Rafa. E fui pro Rio de Janeiro de avião pela primeira vez há uns anos atrás. Mas já vim 500 vezes de busão pra esse calçadão. Então o que importa se eu já tava voando demais? Eu não quero ser longo, eu não quero ser mais. Mas eu também não quero ser menos. Quando eu percebi que eu tava cheio de si, disse eu não quero ser Jota, eu quero ser Breno. Eu quero ser mais ou menos o que os meus amigos representam na minha vida. Tipo quando o meu pai saiu da minha casa, minha irmã com a filha. Eu já disse isso tipo em outra batalha. Caralho, é mó fita. O NTN e o Dope praticamente eram como inquilinos. Eu com 13 anos, somente com rimas, pensando o que que eu tô gerando. Será que eu vou conseguir? Eu tô conseguindo. Será que eu vou voar mais alto pra outro destino? Mas as incertezas são somente o que define aquilo que eu falo e aquilo que eu rimo. O Barreto ele me traz certeza de que o amor existe numa casa, de que o amor existe numa sala, numa sala que nunca existe. Ele é como a vela numa sala apagada. E eu era a cela que deixava prisão.
aprisionada. Toda minha alma, tipo, na minha quebrada. Hoje eu sou a vela, não, eu sou um abajur. Porque mesmo à noite você vai ver minha vida sendo iluminada. Ah, é tanta coisa pra pensar, tanta coisa pra falar. Eu nunca me expus assim. O Ali pode segurar, porque eu prometo que isso já tá chegando ao fim. Então pode parar o beat, porque eu não preciso de grave. Na verdade eu não preciso de nada. Atualmente eu só preciso do Ali, que é meu DJ que cola comigo, que acreditou quando eu não tinha nenhum abrigo. Esse parceiro começou sendo DJ e atualmente ele é meu melhor amigo. Mas ele nem presta atenção nas minhas letras, ele nem tá sabendo o que eu escrevo. Mas toda vez que eu vejo as minhas tretas, eu desço a rua e ele mente de conselhos. Caralho, Jota, você pintou o dread de vermelho, eu queria que ele fosse de outra cor. Não, ele é daquele tipo que fala o que tá acontecendo, cuzão, porque não tá sentindo amor. E o Barreto me mostra que todo dia não vale a pena guardar dentro de mim o rancor. Mas sinceramente, eu já passei por tanta coisa que quando eu penso no ódio, eu também penso na dor. Eu odeio odiar, sinceramente, Deus, perdoe-me por não perdoar. É como o verso do Caio A. Sinceramente, Deus, me escute, mas eu nem vou escutar. Às vezes o que a pessoa do meu lado fala, às vezes o que a pessoa do meu lado narra. Mano, encontrei o rap lá no meio do nada. Eu não tinha acesso, mas eu só tinha barras, não. Mano, eu tinha rimas, porque barra é mais um traduzido gringo. Ai, caralho, eu só tinha rimas e um culto na mema, na Monteira aos domingos. E eu nem sabia daquilo, meu pai fora de casa, minha irmã esperando um filho. Como eu disse, às vezes eu me sentia bala, mas eu também era o codre, eu também era o gatilho. E aí, Caio, é da hora te ver aqui, cuzão. Cê tava lá comigo na missão, aos anos antes, quando eu tive acesso à sua família. Cara, eu lembro de toda a situação. Hoje eu vejo você que tinha o cabelo raspado, e atualmente cê deixou o black bem pro alto. Caralho, não tem uma missão na sua vida, é você que tem uma missão na minha, tá ligado? Tipo todo mundo que tá ao redor. Caralho, eu sei de cor. Hoje eu tô vendo a Rafa, hoje eu tô vendo o Iago, eu tô vendo o Sprats e o Lip, que eu conheci depois de um tempo, quando eu nem tinha equipe. E hoje eu tenho pessoas ao redor. Sinceramente, eu quero ser uma pessoa melhor. E mesmo quando a gente não tava num ambiente muito quente, eu garanto que eu ainda derramava meu suor. Mas ele não era nada. Eu já derramei suor e derrumei sangue, mas isso não era nada. Sinceramente, eu quis sim ser o primeiro do ranking. E Guarulhos é isso. Você vê vários tipos de MC guarulhense. Tipo o cara que fala de amor quando tudo tá em jogo, ou o cara que fica puto quando não vence. Que esse cara é o Breno, ou o Dopre que sai na mão com a pessoa na rua. Mas o cara é o Breno, que trouxe o Detroit de hoje em dia quando toca sexto mutua. Vocês estão me entendendo? Eu ainda sou o Jota, eu ainda sou o mesmo. Na primeira vez que eu colei lá na Dom Pedro, eu falei, quero batalhar, mas vou deixar em segredo. Uma semana depois todo mundo falava, você é o JP? E eu falava, será que eu sou esse cara mesmo? Eu não tô entendendo. Na minha família era João, no aquário eu era o Nemo. Perdido, mas procurando algum sentido, e fudido de grana e psicológico, é óbvio que eu tô tentando me expressar, mas eu tenho mania de falar em código. Então não quero que vocês decodifiquem. Sinceramente, eu só quero que vocês sintam. Sinceramente, eu não quero que vocês mintam. E a minha mente me agoniza. Eu sinto tanta raiva, eu sou um cara raivoso. Eu tenho muita dificuldade de perdoar pessoas, mas eu vou mudar esse posto. Eu sinto ódio, eu sinto o gosto da vingança, mas eu não quero mais sentir esse gosto. Se vocês veem as linhas na minha testa, vocês percebem que há muita coisa carregada no rosto. Mas se eu tô aqui até hoje é porque é nosso. Cê tá ligado? Se eu tô aqui até hoje é porque eu posso. Então você também pode. Mas eu não quero que Guarulhos seja posse. Eu só quero que Guarulhos seja ótimo. Tá ligado? Pra mim, pros próximos. Eu tenho uma mania de falar o óbvio. Nunca desejei a mulher do irmão, porque é um mandamento. Mas em amar o próximo eu não amo também. Então eu sigo o mandamento, mas eu não sigo nove. Eu não amo também. Sinceramente, eu emano raiva pro mundo e isso ele me devolve. Há um ano eu desenvolvi ansiedade, mas há 2 anos eu conheci o Barreto. E tem 4 anos que eu conheço o Brenos, mas tem uns 6 meses que eu conheço eu mesmo. Tá ligado? Vocês pedem foto e eu acho isso uma foda. Mano, eu sonhei com isso no meu quarto. Quantas vezes eu não ensaiei um show ou ensaiei um freestyle pensando um dia eu vou pisar naquele palco. Mas eu não falo do Lollapalooza, do Detal, muito menos lá do Rock in Rio. Eu falo dos palcos que são feitos de concreto e de barro espalhado nas favelas do Brasil. Cê tá ligado? Eu não sei se cê sentiu. Sinceramente, obrigado se você me ouviu. Porque pra mim isso aqui nem gravava. Eu quero que no seu coração isso repercuta. E se repercutiu, me escuta. Eu tô ligado que você tem a sua luta,
Meu mano, se você é artista, entenda, você merece salário e não somente uma permuta. Mas se você não é artista, me entenda, que você precisa de um amigo que te escuta. E se você não é nada disso, me entenda, essa porra aqui também é sua luta. Então se você tá perdido sem saber o que fazer, se você tá perdido sem saber o que olhar, eu tô fazendo isso da de frio, eu nem sei o que dizer, mas eu só sei que vocês vão me escutar. Quantas vezes eu tava querendo falar uma fita e minha irmã tava ocupada, meu coroa no trabalho, e minha mãe cuidando da casa de um boy branco que sinceramente pagava só um sexto do salário. Cara, é foda, hoje eu ganho dinheiro, sim, hoje eu tô ficando famoso, mas eu não seria mais esse cara aqui se essas pessoas não tivessem em volta de mim. Quantas pessoas querem se aproveitar e até baba meu ovo, eles não conhecem o J antigo e querem o J novo. Quando eu tava de suma é mocorova, cadê esses caras? Eu não vi esse povo, tá ligado? Caralho, te respeito pra caralho, porque eu sinto que esse respeito aqui é mútuo. E como eu sei que você também teve problemas com seus pais, em paz eu te escuto. E acho que todo mundo aqui teve algum problema sim, porque essa aqui é a realidade do Brasil. Graças a Deus a gente não entrou pro crime, e essa porra aqui que se tornou um fuzil. Mas não tinha autotune, eu só tinha as páginas, e o Djonga pra mim funcionou como um pai, o MC da como um vô, o Projeto com... Não, mano, Brau, aí vai. Cês sabem como é, tudo é uma família, porque o rap é isso, eu também não queria ser um líder. Do nada os moleques apareceu na minha vida, quando eu rimo com vocês me sinto no Favela Vive, porque eu entrego todas as rimas que eu tenho, essa porra aqui é tudo que eu tenho. Mano, eu odeio o dinheiro, eu odeio a fama, mas fazer o que se nós tá tendo? Fazer o que se é o mundo em que vivemos? Papo reto, isso fica aqui no meu pensamento. Hoje eu dormi com vários parceiros lá na minha casa antiga, e eu me sinto tão só quando eu tô no meu apartamento. Esse bagulho é muito louco, mas eu não trampei pra isso, eu não passei sufoco. Por que que cê tá reclamando do filé mignon, se até antes de ontem tava rolando osso? Caralho, será que eu sou um cara ingrato? Será que não tá bom? Eu vejo tudo isso quando eu era novo. Eu tenho correntes aqui, mas eu reclamei das cordas no meu pescoço. Então por que que eu só troquei esse acessório? Eu renasço num parto e morro nesse velório. Cê sabe que eu não faço somente isso aqui para que a nossa cidade se transforme em algo notório. Sinceramente, eu fiz isso pro compromisso. Eu narrei os fatos e narrei os prejuízos. E eu espero que daqui uns 5 anos, quando tudo tiver diferente, todos vocês lembrem disso. Porque sinceramente, isso é tão escasso. Atualmente, eu não vejo hip hop nas batalhas que eu colo ou nos voos que eu decolo, tá ligado? Essa cultura de pop. Eu não sou um artista pop, nem um artista de rock. Sinceramente, mano, eu só faço arte. E se você tá gostando disso, levanta a mão pra cima, porque do sentimento você faz parte. É de verdade. Sigo sendo humano underground. Como eu queria rimar assim há muito tempo, mas infelizmente a gente só tem uns 2 rounds. Se você levar pro terceiro, você tem mais 1. E às vezes você só tem 45 segundos, passando por muita coisa na sua cabeça e tendo que rimar com a força do mundo. Eu já rimei muito movido a ódio, hoje eu quero rimar movido a amor. Quando o Barreto faz freestyle, parece que não é um free do campeão. Sinceramente é um louvor. E não importa a sua religião, não importa a sua crença e não importa a sua cor, porque no fim das contas é algo intangível, algo não palpável. Essa porra é amor. Então levanta a mão pra cima e cerre seu punho. Eu tô ligado que vocês são testemunho. É, eu queria me unir, até que Jesus me visitou e ele disse: une-os. Antes de você unir algo na sua casa, pegue seus pedaços e transforme ele em brasa. Escutando Fábio, com dores no lábio, de tanto rimar minha garganta até inflamava. Hoje ela não inflama, hoje ela exclama. Sinceramente quase caiu, no reclamo, porque mano, reclamar pra mim é uma atitude desonesta. Por isso eu agradeço só quem amo. Nós estamos no rumo e vamos. Se você quer flor, hoje eu trouxe um ramo. Mas cê tá ligado que se eu não tivesse uma flor, era somente minha voz que eu ia tá proporcionando. Então espero que cê guarde na sua mente. Sinceramente eu disse que eu não ia me estender, mas fazer o que? Se eu consigo sentir os olhares que vocês estão olhando, então vou ver. Acho que pela primeira vez eu tô vendo que vocês estão vendo o João, e aqui não tá o JP. Quando eu não tinha dread, quando eu não tinha hype, quando eu não tinha rap, eu pensei, vou fazer o que? Hoje eu sei o que eu vou fazer. Parece que essa porra é a última edição, mas na verdade não, o meu irmão hoje foi campeão. Parece que essa porra aqui é a primeira edição. Tá ligado, João? É só pra finalizar, mano, eu faço aqui o free do campeão. Espero que vocês sintam, espero que não mintam. Como eu disse, mano, esses são versos do João, que eu escrevi lá no caderno, que eu escrevi dentro do inferno, que eu escrevi descalço, somente de chinelo e sem terno. Mas atualmente sei que isso soa eterno. Muito obrigado por vocês serem guarulhenses, mesmo vocês não tendo escolhendo nascer aqui. E muito obrigado pela cultura que vocês fazem, mesmo vocês não escolhendo ser MCs.
A gente só era pessoas que queria ter voz. Barreto, cara, é uma honra ser seu pai. Eu conheço sua mãe, eu conheço o Nicolás, eu conheço sua avó e como eu disse, por aí vai. E eu não conheço seu pai. E há uns 6 meses atrás eu falei, vai tomar no seu cu, porque eu sei de tudo que você já sentiu. Mas hoje eu falo pra ele, mano, eu perdoo tu, porque eu aprendi com você, cuzão. Cê tá ligado que é isso, desde menino. Agora eu vou travar, mas tô sorrindo. Você todos os dias tinha me falado sobre o perdão divino. Eu acho que hoje em dia eu perdoo. Eu acho que hoje em dia eu vou. Não sei se você aqui me escutou. Cuzão, você é pica um avião. Só você não tá vendo os voos que você já alçou. Quando que você vai entender, carai, que eu não tenho nenhuma coroa pra passar? Porque você tem o próprio reinado. Você eu tenho o próprio legado. Então vai, vai dominar. Isso aqui não é competição, muito menos uma realeza. Mas garanto que essa porra é nobreza. Eu guardava os sentimentos como um cofre. Hoje é nobre, porque eu falo com clareza. Eu consigo te entender. Minha mãe fala assim, eu amo quando você traz o Barreto aqui, porque ele é diferente. Não fica só no videogame. Ele consegue me ouvir, ele consegue me sentir, tá ligado? Eu tô sentindo isso pra caralho. Odeio que essa porra é meu trabalho, porque antigamente era só um hobby. Mas eu não queria pegar atalho. Hoje eu vejo carros, vejo motos, vejo fotos, vejo tudo que circunda a nossa vida, irmão. Eu cansei de ser técnico, eu só quero ser ético pra não soar patético nas minhas canções. Tá ligado? É tão irônico falar isso fazendo isso. É você que me aprendeu o valor de um sorriso. Tipo, você não sabe se sentir amor ou ódio. E graças a você, hoje eu relativizo. Eu entendo que nem tudo é o que é, que 8 não é 8 e que 80 não é 80. Porque se a gente vive é sobre o céu, o inferno e o 8, o 80, quem vai falar do 40? Hoje eu vejo 50, o 60 e tudo que tá nesse meio. Caralho, eu não vivo no meio termo. Eu não quero tá morno. E quando eu olho a comida lá dentro do forno, meu coração tá cheio, porque não falta nada. Mas ao mesmo tempo tá faltando tudo. O problema é em mim ou é nessa sociedade? Será que o problema é a gente pensar muito mesmo tendo só 20 e pouco de idade? Caralho, às vezes eu me sinto um velho, pensando eu não tô levando sério. Essas crenças vão levar pro cemitério. Mas quando eu vejo a vida dos alheios, percebo que alguma coisa nesse meio é levada a sério. Quando eu vejo você rimando, olhando no olho, mesmo me atacando, mesmo falando de sangue. Quando a gente fez uma final na aldeia, desabafando mesmo, valendo pontos no ranking. Eu quero que se foda tudo isso. Eu rimaria no rap, no MPB, até no funk. Porque eu sei que você é o mesmo cara quando tá na minha casa, no meu quarto ou aqui em cima do palanque. E é isso que eu quero. Não admire o artista, admire a arte. É como se você querer admirar o coração, mas também tem um pulmão. Você esqueceu das partes? Eu não esqueci das partes, porque tudo isso é uma engrenagem. Eu não tenho carro, mas já tenho uma garagem. Como você falou que você compra a chave da casa sem ter a casa. Essa porra é sobre hospedagem. E aqui eu me sinto em casa, porra. Muito obrigado por vocês que me escutaram até agora. Eu odeio chorar na frente de pessoas, mas eu também amo quando o meu olho chora. Tá ligado? É tão irônico e é contraditório. E eu assumo que na maioria das vezes eu sou hipócrita, porque eu tento habitar ambientes que não são pra mim, como... Caralho, eu travo, é isso mesmo. Eles já gravam, e eu sei que eu faço isso aqui no grave. Eu quero gol, mano, eu não quero a trave. E o Barreto parece que é igual. A gente tem um bagulho sentimental, mas diferente de você, irmão. Eu entendo sua missão, mas eu preciso ir pro Nacional. E tá tudo bem também. Se você não quer, tá bem, mas você tá lá também. Então, quer ir pro Nacional, porque várias pessoas querem ver você lá. Amém? Então é isso, vamos além. Cê tá ligado que eu tô de pé. Levei meu pai uma vez na igreja, várias pessoas orou, ele não caiu. Axé? É, porque hoje em dia ele tá ligado. Ele se encontrou e hoje ele tá encontrado. Eu não via meu pai chorar, eu não via meu pai fingir. E hoje em dia eu vejo ele tão capacitado, tão preparado, indo pro terreiro. Caralho, como Deus não existe aqui nesse meio. Eu não quero saber se é santo ou se é orixá. Eu quero saber do que seu coração tá cheio. Hoje o meu tá cheio de gratidão. Sinceramente, tá cheio de união. Mano, tá cheio de emoção. E quantas vezes eu vi que ele tava cheio de coisas que não completam não. Então, hoje eu só quero agradecer a você que novamente conseguiu me ouvir. A você que consegue enxergar o Caróis, Breno, Barreto, JP e não somente os MCs. Eu sei que causa euforia. Eu sei que você sai da sua casa pra apreciar uma rima. Eu sei que você sai da sua casa por algum motivo que a sua mente ela nem determina. Você nem controla o que sente, eu entendo. Porque eu também nem controlo o que eu tô sentindo. Mas imagina você ser exemplo
de crianças. E do nada você que era uma criança, ainda menino, hoje cê tá no posto de ser mais. Hoje eu sinto gosto e eu quero mais que o arroz. Eu quero se conseguir equilibrar a guerra e a paz. Mas depois que a guerra paga, o que vem depois? Não sei o que vem, mas sim eu quero ver. Eu quero que esse amor floresça em você. Cauã, Breno, Iago e João. Isso aqui não é caralho, Breno, Barreto e JP. É isso. Mano, eu ia rimar nem vou mais. Só chega geral, mano. Chega geral pra gente tirar a foto do campeão enquanto toca esse beat, mano. Nós e o maior freestyle do campeão da história. Eu vi o Lip, eu vi os pratos, os caras que nem de Guarulhos, de mão pro alto assim até agora, caralho. Bagulho é poucas, parça. Segunda vez que eu choro no autotune. Foda-se. Chorão. Vamos tirar uma foto, mano. Hoje, mano, conta a história essa porra. Rapidão aí, Wally. Deixa eu só dar um salve antes, mano. E aí, família, Jaqueline R. Souza.